Bentes pela esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, 20, direita a fundo, atenção ao interior, para a esquerda a fundo, 50, direita a fundo, pela esquerda, a travar em 40, direita, para a esquerda, esquerda, direita, 250, pela esquerda, esta é apertada, direita, para a esquerda, esta é apertada, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, 50, direita a fundo, 300, tudo pela esquerda, direita, para a esquerda, direita, esquerda, direita, 10, vira, esquerda, atenção ao passeio interior e fica, 30, direita, esquerda média, 50, esquerda média, 50, vira no quiosque, esquerda média, fica em 20, média, fica em 20, direita, esquerda, e direita média mais, sai fora, em 30, para direita rápida, e esquerda rápida, fica a travar em 15, para direita, para esquerda, direita, esquerda, e direita a fundo 200, pela esquerda, a fundo 200, pela esquerda, direita, e esquerda, para direita, saída apertada, esquerda, direita, 300, para o final. Está feito, paciência. 1:47.